dizendo isso, velho? Porque você é negro, certo, velho? Que você nunca teve oportunidade, certo, velho? Agora você quer ganhar o seu dinheiro dessa forma, brother? Eu já suportei demais o seu escárnio. Suportar é a lei da minha raça, tá ligado? Você agora é assim, eu quero dinheiro todo. Quero ver se vai ter esse escárnio. Você é escroto. Eu só tô seguindo o seu exemplo. Mas exemplo o quê, rapaz? Você é negro. Você é negro, certo? Você é negro. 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 Você é negro, certo? Eu sou negro. Eu sou negro sim, mas por um acaso negro não tem olhos, boca, hein? Negro não tem mão, não tem pau, não tem sentido, boca, hein? Não come da mesma comida? Não sofre das mesmas doenças, bocas, hein? Não precisa dos mesmos remédios? Quando a gente sua, não sua o corpo, tal qual um branco, boca, hein? Quando vocês dão porrada na gente, a gente não sangra igual, meu irmão. Ei! Quando vocês fazem graça, a gente não ri! Quando vocês dão tiro na gente, porra! A gente não morre também! Pois se a gente é igual em tudo, também nisso vamos ser, caralho! Toma no cu, rapaz! Sua poesia de merda, rapaz! Faça favor, junte sua galera aí pra trabalhar pra mim, que eu vou pagar o dobro do que qualquer um pagaria aqui.